Meu nome é Levi, sou vice-moderador da primeira Igreja Batista em Camamu, Bahia. Participei da VTI, Vida Total da Igreja, com o pastor Odilon. E durante esses 3 dias, começamos sexta-feira à noite, sábado pela manhã, sábado à tarde, sábado à noite, domingo pela manhã e domingo à noite. Foi uma bênção em minha vida. Louvo a Deus pela vida do pastor Odilon, por esse ministério, que é um ministério muito importante na vida da igreja. E com certeza, meu pastor, pastor Marcos, está de parabéns por ter nos dado essa oportunidade de conhecer o pastor Odilon, conhecer esse projeto que é a Vida Total da Igreja, a qual fez assim, uma grande diferença na minha vida. Participando da VTI, eu pude aprender qual o verdadeiro significado da igreja. Igreja somos nós. A cabeça é Jesus Cristo, igreja sou eu. Então, depois da VTI, com certeza a minha vida não será mais a mesma. Se eu já sou empenhado, vou ser mais empenhado ainda. E com certeza a minha vida vai ter assim, uma nova trajetória depois da VTI. Porque eu pude aprender, a tamanha importância que eu tenho para o reino de Deus. E eu louvo a Deus pela vida do pastor Dilon e pela vida do meu pastor Marcos. Que Deus abençoe em Cristo Jesus.